O outro já tá dançando ali, ó. Bora essa galera, vamos para mais um vídeo aqui no canal. Vamos deixando aquele like topado aí no início do vídeo. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Deixa aquele like topado aí no início do vídeo, beleza? Galera, é o seguinte, vamos falar de coisa boa, né? Galera, estou fazendo um sorteio topado aí lá no meu Instagram, tá bom? De um boné desse aqui da Power System, de uma camisa top da Power System e de um amplificador topado. Corre lá no meu Instagram. Ah, Isaac Newton, eu não tenho Instagram, você é foda, não sei o que. Cara, usa do irmão, da irmã, do seu pai, da sua mãe, da namorada. Cara, só colocar pra participar. Deixa de conversa, deixa de chororô aí nos comentários, rapaz. Galera, é o seguinte, vim também, trouxe aqui o drive do TI, o TI, né, o drive do estranho, e o guia de onda também, que ele mandou um pra mim, um pro Zackson e um pro Renato Salsicha, que depois vamos fazer uns testes comparando com o meu antigo drive, que esse aqui é o mais novo, né? Então é isso aí, deixa o like topado nesse do vídeo e vamos para mais um vídeo que tem conteúdo hoje de Netinho. Netinho. Olha aí, quando o pai fica olhando o filho, né? Tá dando as ideias porque recebeu os drives aqui do estranho. Isso. Depois ele vai fazer uns vídeos dele no canal, né? Sim. Tava curtindo aqui, ó, Bregão do Caixa. Gostou do Bregão do Caixa? Parei de trabalhar. Eu não sei quem é eu não sei quem é esse Caixa, mas deve ser topado. Depois vamos procurar no Instagram ele, ó. Tava curtindo aqui, viu? Show. Vamos, Netinho, mostrar o que. E aí? A galera ficou meio com medo com aquele negócio que você falou, viu? Aí, se inscreveram? Oxi. Ué, deu uns 100 e poucos comentários, só com medo. Então depois no Não, final do tem vídeo que você... No final do vídeo você repete aqui. Não, vou repetir mesmo. Tem que ficar com medo, porque se não fizer o que eu disser, aí já sabe, é prejuízo. Você tem que fazer o mesmo, que você tem som também agora. Não é possível que eu tô filmando o som dele e não assistir o vídeo. Não, eu faço, ainda faço mais. Chegou no meu binal, velho, que é isso? Olha, vamos aqui, galera, é o seguinte, daqui a pouco a gente mostra uma estrutura aqui que o Zackson terminou. Esse aqui é o som do Netinho. Agora, por que não botou uma madeirinha, Netinho, embaixo, pra subir mal um pouquinho esse som? Não, isso aqui, coisa não. Vai, levanta assim só pra gente ver. Ó, galera, um sub, que eu não sei que marca é. Powervox. Esse aqui, bicho, é porque eu vendi, tu acredita, velho? Eu falei com você, eu demorei, eu ia falar antes. Rapaz, tu acredita? Um valor de graça isso aí, praticamente. Eu tenho isso aqui, se você quiser substituir, eu tenho lá. Botar aqueles bonitinhos, eu lhe dou um par. Desses bonitinhos. Quanto é, pô? Eu tenho da Shocker, da Snake e tenho da outra marca. Porque eu não sei qual é Ô, Zackson, eu tenho esses bichos aqui. Pra doar pra Netinho. Nossa, eu já ganhei. Agora isso aqui funciona também? Ou você só tá fazendo no estilo médio aqui? Não, ele tá funcionando ele. Aqui é substituir a corneta, é? Não. Mas já tem o tweet? Tem o tweet, sim, mas só que essa caixa aí, quando eu fiz na época, eu fiz pra o Snake. Snake. Por isso que eu tenho o tweet. Entendeu? Tá bom. Eu tenho lá, pô, vamos botar. Eu tenho, pronto, vou lhe dar da Ultravox, que é da mesma cor da caixa, que ele é preto. E eu tenho uns reparos lá, uns negócios que fica sobrando, né? Pode ser? Pode, tá pode feliz? Sim, pode, tô feliz. Agora eu cheguei, agora que eu vou dar com a força. No meu cabarezinho. Sim, vamos lá. Agora tá lento, só demora. Não, Daqui a beleza. meia hora a gente volta, vamos pessoal. Tranquilo. Qualquer coisa você pega o pendrive dele, pode ser que esteja acostumado com o seu pendrive. Aí você Mas demora do substitui. mesmo jeito, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Quase 5 mil músicas. Sim, o Taramps que eu já cheguei a usar no meu primeiro som foi esse Taramps aqui, galera. Esse é bom, que é o outro. Eu já usei no meu primeiro som. Nunca queimei nada não com esse bicho não. Muito bom esse Taramps, não, galera? Você quer... Gostei dele, é bom. Você tá feliz com o som? Tô, um bocado. E o que tá acontecendo depois que você teve som? Teve briga com mulher? Não, essas coisas não, né? Teve, já. No primeiro dia, eu saí daqui, fui buscar ela no trabalho e... Ela, meu Deus, já vai começar esse negócio de som. Pra que essa invenção? Eu disse, ô, minha filha, é só pra escutar em casa. Não precisa não. Não tem nas portas? Eu disse, oxi. Mas eu quero abrir a mala. Ela, não, pra juntar um monte de Kenga. Não sei de onde tirar esse negócio. Não, mulher, som, pensa logo em Kenga, né? No caso, o projetozinho é tudo nisso aqui, né? Pra juntar um bocado de Kenga na frente do seu carro, né?
É foda, né? Pronto, daqui a pouco quando ler, a gente bota pra tocar o somzinho do Netinho. Tem uns estrobozinhos aqui. Pra ligar aqui, que tá funcionando. Olha que massa, como é mais simples, velho, que aquele o... Eu já tive isso no Focus da Veinha. É, porque esse aqui liga nele mesmo aqui e mexe aqui. O outro tem que mexer na central. Ele, eu acho que a central já é dele mesmo aqui, ó. Show de bola. Ó, a gatinha aí, ó, pra quem não sabe. Sim, Isaac, vamos aqui. Daqui a pouco a gente mostra o som do Netinho quando estiver carregando. Se tocar, né? Mas é o som do Netinho. 40 minutos passou pra carregar. Olha. 40 minutos 40 minutos pra carregar o pendrive. Descarregou a bateria. Descarregou a bateria. do carro e não pegou a bateria. Aí meu carro foi de manhã, pegou a doença do dele. Tem uma caixa trio aqui. Sim, aqui é aquele projeto. Isso. Ó, galera, como ficou bonito o projetozinho. Todo centralizadozinho. Todo Nicolas Cagezinho. É. Tá ali o hackzinho, tava colocando já os modos no local. Já? Cadê? Onde é que é? Olha lá. Aqui, galera. Tu tá fazendo também a fiação, é, A Isaac? instalação dele todinha. Passando a fiação, Eu instalação. tô esperando chegar Oxi, aqui. que show, mano. Duas funtas, Então, os 220. 600 lá, os 5 mil ali e os 2 Olha, cabaço, olha. Zerado, olha. Zerado, olha. É não. Agora toca, Um né? A600, são dois A600, é? 600, um pra cada 4. Pra cada... Eita, cadê? E agora? Agora ele vai ter um som. Vai ter uma potência. Usava um Taranto 1200 para 8 drive e 4 tweet. Meu Deus É do fazer céu. o certo, que dá certo, né? Rapaz, que massa, galera. Aí o CD playzinho aqui, show. Módulozinho, Taramps, que é o MD. grave, é? É, o do grave é bom. É esse módulo. zero, velho, Zero, também. tudo zero. Tudo novo. Então, no caso, ele vendeu a estrutura com algumas coisas, né? Ela foi... Não, Isso aqui é o quê? Essa Isso aí é tampinha. uma portinha. Agora, pra abrir aqui... É porque eu ainda não coloquei a fechadura. Ah, tem aqui a fechadurazinha, Por aqui né? eu consigo, eu acho. Ah, rapaz, galera, pra fazer a fiação, olha. Essa fiação. Que show. Da bateria, O barramento. barramento, que vai ter barramento Vai, bem... tá ali o barramento. Cadê? Me mostra o Cortar. barramento. O barramento é igual ao do meu. Grandão assim? É, só que eu vou cortar ele. Olha ele aqui. É, não. Cortar e dar o talento ainda. Eita, nesse som, velho, esse barramento... Tá Vou cortar ele, bom, 25 parceiro. centímetros. Rapaz, tá 1840 amperes aqui. 1840 amperes. É, igual o meu, sei, eu acho também. É, o meu é desse aí. Sendo que o meu foi 1 metro cortado no 2, né? Isso. Porque só não precisa não disso não, pô. Não, tá 25 centímetros só aqui o meu. É. Show de bola. Projetozinho do Zac. Olha aí, velho, que massa. Ele ligou o carro, né? Porque senão vai descarregar de tanto esperar. Senão descarrega a bateria e não lê o pendrive. Vou adaptar. Tem não um pendrivezinho menorzinho não pra testar. Qualquer coisa, se eu venho esse desse. Eu acho que quem deve ter o Isaac. Tá igual a L200 do Renato da Arquitec. Ele era a mesma coisa. Passava uns 10, 15 minutos. Mas quando lia, você podia botar e tirar que lia na hora. Ele é do mesmo jeito. É. A mesma coisa. Ele já parece que tá... Tá lá, qual é, Mario? É o novo. É o novo que ele me pediu lá. Foi. Ah, sim. Esse é o teu, porque o meu eu perdi. Cabaré, velho. Cabaré, velho. Eu perdi o pendrive. Rapaz, ficou massa, vamos ver. Gostei desse projetozinho aqui, ó. Vai cozinhar bacana. Rapaz, ô Zac, vamos fazer uma coisa, bicho. Na moral, eu, tu e eu, pra combinar com a galera aqui. Bora. Aí vamos fazer o seguinte, vamos ganhar dinheiro. A galera tá pedindo muito isso. Sim. Eu vou fazer uma estrutura pequenininha dessa pra gente fazer uma rifa. Dá pra fazer. Você entrava com a mão de obra. Vamos embora. Se tivesse tinta, usava a tinta que tinha aí, né não? Ah, tem tudo aí. Ah, o resto eu comprava algumas coisas. Isso é bom. O que tu acha? Fazer um projetozinho assim, ó. É, agora vai depender do... Quer não rifar o meu logo? Rifa esse grandão. É. É porque o grandão a gente tem que botar um preço lá em cima, né, galera? Ó, o que tu acha de fazer uma rifa desse som aqui? Esse som é tudo novo também, né? Tem fonte. É, o que tá faltando, galera, desse som é esses 4 médios aqui. Mas eu tenho 2, Zac, lá, sobrando. Aí compra mais 2. Compra mais 2 e bota. E o resto tem tudo do som. E aqui é um som da Gota Serena, meu irmão. É porque eu ia Nunca teve diminuir, problema né? aqui. Eu Quê? diminuí o som. Mas não deu certo não, né? O negócio comigo lá. Tô Não meio foi? triste, né? De ficar sem som. Vai ficar sem som, né? Negócio, não adianta. Vamos trabalhar. Pra... Olha, tá com as cornetas tudo completinha. Não, vai ter que... Aqui tá faltando. Ah, mas o cara completa, isso é besteira. Aí vocês veem aí, se vocês querem. Porque aqui, ó, aqui seria o seguinte. Ou fazia 2.000 números de 50 conto, cada a quantidade. Porque tem porque só de imposto eu tenho que deixar, se for 100 mil, 27 mil pro governo.
tá ligado? E um som desse hoje pra montar você não gasta menos de 70 pau. 70 não. É, até porque hoje tá muito caro, né? Um médio tá quase 600 conto, pô. Um médio de 10, pô. é. Tá entendendo? Um amplificador, pelo Já amor de é Jesus Cristo. 400, né? Ó, que massa aqui, deixa eu abrir aqui, ó. Aí, a gente completa. O Zai não tá funcionando, que tá ali, só tá de Tá amostra. sem módulo ele. Ó, aqui a gente completa, bota o módulo aqui. Só é poeira. Porque aqui eu É teria tudo que. zero. Porque eu faz 1000 números de 100 ou 2000 de 50 cada, entendeu? É. Já aquela linha, uma pequenininha, ficaria bem mais barato. É velho. Não, tá ligado? Mas o meu tem a mídia. Cara, tem a mídia, né? Aqui, meu amigo, quem. Tem o paredão. O ex-paredão Zaxão. É verdade, Os caras viu? da Tapera vão comprar tudo, Zac. É mesmo. De quem Cara tá. de São José da Tapera, É? aproveita aí São José da Tapera que vai. Eita, vai bicho, comer não, esse viu? bicho parece. Esse bicho é primo do. É irmão. Exato. Irmão, é a mesma cara, meu irmão. Olha, do cabelinho, É olha. feinho do mesmo jeito, né? É feinho, né? É feinho do mesmo jeito. Eu sou neto, eu sou neto. Não, eu olhando assim o rosto Ele não dele. falou comigo, eu acho que ele porque ele enricou, tá com muito mais dinheiro. Não, enriquei não, ainda não. Mas, uma coquinha, bora. mas um dia a gente rica, né? Você também. Esse paredão aqui, se o Isaac botar pra fazer a rifa, Tapera vai estar forte, viu? Pra querer ganhar. Prefeito porque- tá- Tapera, Porque viu? hoje, Galera. hoje, Zackson, facilita mais as coisas, porque hoje tem Pix. Antigamente você tinha que ter umas Xereca. 15 contas. É. Porque umas 15 contas, o cara tem o Bradesco, o Banco do Brasil, Tudo, Itaú, tudo. Santander, Hoje tem no Pix. Caixa. Antigamente o povo passava Aí, a mão hoje, xerecado, né? hoje é só Pix. E até pra dar baixa é mais rápido, né? Oxi, entrou, viu seu número, o seu nome, tem tchau. algum amigo seu lá de São José da Tapera, tem um menino muito famoso lá que tem som também. O prefeito Isaac lá. chegou aí lá. Prefeito de lá, é? Prefeito de no- São José da Tapera. O Isaac chegou Peraí, aí lá ô, no... prefeito, libera lá pra eu tocar umas 2 horinhas. Não, sou prefeito não, mas se você quiser, nós temos a ordem pra liberar lá. É verdade? É, a família quer liberar. Ei, vamos fazer a Tem- fuleiragem. Lá meu primo lá é o... É vereador, é? Não, tem um amigo da gente que é aquele Xavier, é mais ou menos família. E tem também o vereador ali, Marquinhos X, que faz aqueles eventos de crossfit, de motocross. Motocross. Então, ele é um cara que... Ele tem um... Então leva o Netinho, pô. Leva o Netinho, porque olha como o Netinho tá ficando, olha. Tem Meu um Deus. nome lá também. Ô Netinho, por que essa barriga assim, hein, bicho? É o filho que é seu. Meu filho? Tava divulgar lá no Instagram. É o mais famoso, né? Não, aí Itapera. E ainda leva o Zackson suadinho desse jeito aqui, viu? Infelizmente tinha 5 paredões lá no dia do evento. E era um dos melhores paredões que tinham lá na atualidade, lá em Tapera. Infelizmente o Isaac foi com o selo pra lá e Tirou onda. Né? deu show lá no som dos caras. Os caras disseram, esse som veio de onde? Da China? Tem o quê? Liga. Tem o quê dentro desse som? Eu da NASA, da NASA. Pelo amor de Deus, velho. Rapaz, galera, acabou o vídeo e o som do Netinho não tocou. Tá fome, mas daqui a pouco ele toca. Mas é isso aí, é o som do Netinho, é isso aqui, viu? Daqui a... Pode ser que eu volte aqui, boto pra tocar uns 15 segundinhos. Mas tá aí, vou patrocinar. 2 médios aqui pra ele. Pegou! Ei! Dois de entretenimento. Eu vacilei por acreditar assim. Moça, deixa eu tocar bem devagar. Alô, bate a mão na bate em mim. Se apaixona, se prepara pro sofrimento. É pro centro, sem sentimento. Se apaixona, se prepara pro sofrimento. É pro centro. Pra depois o povo dizer que Isaac Newton no falo prometido tá aí, né? Aqui, tá dado. Tá dado, é todo seu, viu? Ah, obrigado. Vamos. Use e abuse, viu? Tá, eu vou abusar. Abuse mesmo. Vou colocar também no canal, porque foi presente, viu, galera? Aqui, ó, presente. Carretinha Maria Doida, ó, mandou 2 bonezinhos, bacana. Muito obrigado, viu, meu querido? Grande abraço. Fiz um unboxing também lá no Instagram. O unboxing foi feito no Instagram, marquei você, viu, meu parceiro? Muito obrigado, show de bola. Deixa eu mostrar. Galera, e aí? Topado, né? Bonezinho top, eu sou apaixonado por essa cor, vermelho, preto e branco. Meu time é dessa cor, infelizmente não tá passando uma fase muito boa não. Mas as cores a gente usa, né? Paredão da veinha, várias coisas. Valeu, meu querido, tamo junto.